fortalecer essas políticas públicas para a juventude, mais seremos coletivos da juventude da nossa cidade. Isso é bom. Né? Tem aqui também o grupo Crédito Cacheado, foi um grupo que ajudou bastante no trabalho que foi feito aqui na cidade. Né? A gente precisa desses coletivos de juventude. Infelizmente, temos poucos aqui em Caxias. Né? Então, é trabalhar, fazer política pública, acho que o caminho é esse mesmo. É dar política pública para que a juventude tenha como, né, participar da gestão pública. E não participa só por isso, né? A sociedade civil, ela também tem acesso à participação na gestão. E é isso que ela precisa entender. Às vezes o jovem fica desanimado de participar, porque muita coisa não muda, mas ele precisa participar, né, para que as coisas mudem. É isso que ele precisa entender, começar a participar da gestão pública através de políticas públicas. Obrigado. Nós nos frustramos e agradecemos a presença.